Achei parada. Comentarista da Bíblia, Mulher Tu Estás Livre, Bispo Kid James, faz uma pérola do Evangelho direcionada às mulheres, mas pode ser para a igreja também. Em relação à ordem que Deus deu para Josué passar o Jordão, ele diz assim: o avivamento ocorre quando aquilo que estava morto revive. É o despertar dos abatidos. Você pode ter um avivamento em sua vida espiritual, em sua vida pessoal, em sua vida financeira, ou em qualquer parte do seu corpo que o inimigo embalou no desespero. O avivamento trará vida a qualquer situação, porque a palavra já foi liberada. E onde existe a palavra de Deus, existe vida, porque Ele